Bora, bora! É isso aí, meus amigos. De novo, né? Aqui, toda uma vez que passa aqui, eu tenho que mostrar pra vocês essa cidade linda aqui. Ipotirama, na Bahia. Marrento aqui focado. Hoje é dia dos pais. É dia dos pais. Marrento, vai ter churrasco, Marrento? Vamos ver. Tá aí, ó. E vamos seguindo aqui com a gente, tá? Bora lá. Passar aqui, ó. Bacana, bacana. Hoje a cidade não está muito movimentada, né? Que é domingão, né? Hoje é dia do pessoal almoçar com os papais, fazer um churrasco e ficar de boa. Cavalo.
70 da carreta, né? 70 da carreta. Mas se você for lá, ali lavar sua carreta, esse inverte. Esse inverte, tá? Vai. Dá uma dica aí pros lavadores, né? Aí que tá de plantão aí. É, as dicas que eles podem pôr o preço deles, tudo e tal. Beleza, a gente respeita, né? A gente só não lava ali porque tá caro mesmo. Mas a dica que eu dou, lavador, coloca aí uma lista. Né? Tem todo tipo de caminhão. É, uns 10, 20, 30 tipos de caminhão aí, coloca a lista. Mas eles falam pelo... Não é mais, Marrento. É o bitrem, né? É o truque, é o baú, é o baú, é o baú que é, como é que chama? O baú que é dois, baú? Bitrem. Bitrem. E aquele um carreta, que é graneleira também? Ele é graneleira, mas ele tem dois, é o 9 eixo? Não, aquele lá é o bitrem. É o bitrem também? Bitrem. Então, mas ele é carreta de madeira. É bitrem? Colocar o nome aí dos caminhões, né? Da é nome. Carreta, lavar só o cavalo, tá? Fica, é uma dica que eu dou, fica mais fácil. Então, seguindo aqui, ó. Bom, a lavada mais barata aqui. Toda que vem, meu esposo faz com as preços de gasolina. Pois é. E eles estão fazendo transporte lá. Não, só correndo. Ok. E o lugar mais barato por hora mesmo. Tabocão, R$200. Que não era o Tabocão, gente. Era o Tabocão, os meninos do Tabocão, aí fechou, aí eles abriu lá em Nerotas. Encostado pelo posto. É, encostado no posto. Qual que é o endereço, Marreta? É lá dentro de como chama? Perto do mercado Bemais? Bemais. Perto do supermercado Bemais. É, tá? Mas é um do supermercado Bemais ali de Nerópolis. Tem vários mercados. Fica ali por trás, né, Preto? É, você vai naquela avenida, passa o mercado Bemais, passa o mercado de móveis, passa a utilidade Bemais, emboca na frente, tem outra rotatória, você emboca pra direita. Tá explicadinho, tá? Então foi o lugar que o arreta só aqui mais barato. E a hora que a gente tem. Mas eu não fui lá ainda não. A hora que a gente tem um tempo. Eu tô explicando muito, mas eu não fui lá não. É. E a hora que tem um tempo, né, Marreta? Dá uma lavada na forma, mas tem que determinar um certo tempo, gente, senão, sabe como é que é, né? O mar não tá pra peixe assim também não. E vamos seguindo aqui, ó. Bora, bora. Passar aqui por dentro hoje, aqui por dentro de Barreiras. Tá? Você pode passar aqui. Estamos seguindo. Aqui de semana, vai passar. É isso aí. Bora lá. Olha ali, isso aqui. Ó, eles estão vendendo coco aqui, tá? Não sei, não falou o preço. Bom, hoje a gente vai passar aqui por dentro de Barreiras. Muito bacana mesmo. Tá? Vamos ver. Vamos ver como é que é a cidade aqui, né? Hoje aqui pode passar, hoje não tem restrição. Então a equipe vai passar aqui dentro de Barreiras. E aqui em Barreiras nós temos amigos, viu, Marreta? Tem, mas eu não lembro o nome dele, mas eu vou deixar aqui já um abração aqui pros amigos aqui de Barreiras. Tá aí. Hoje tá tranquilo, tá suave, mas a gente não passou ali no mercado, mas a gente tem que comprar um carvão, né? Vou passar no outro mercado. Outro mercado hoje. Esse aí eu já passei na vida. Aí. É bonito, né, Preto? Avenida aqui larga, né? A BR passa aqui, acho que é BR, né? Passa aqui dentro. Eu acho que é BR, porque lá é de avião, na estação é de aviário, né? Tem ali o Porto Brasil, o que que é? É banco? É uma loja de ferramentas.
biquinho de lanche mesmo. Tá aí. Rapaz, nunca tinha vindo aqui não. Quando ela passou aqui não tinha ainda. Não tinha, né? O açaí. Não. Tá lá, ó. Açaizão e tal. E tá uma boa, dá pra parar aqui na boa. Ele é pequeno. Tá, o Marrento Costa, Marrento Costa é dali, tudo açaí, ó. É top. Seguindo. Para todos. Categoria E. Oportunidade imperdível. É grátis, Pre? Diz que é. Aí, ó, centro da cidade aqui, ó. E olha que organizado que é aqui, olha. Tá vendo? Isso que eu falo pra vocês, ó. Estamos aqui no estado da Bahia, ó. Olha que organizado. Olha que supermercado grande. Tá cheio de gente. Supermercado não. É uma coisa de verdura, Pre. Grande demais. Um sacolão bem grande, gigante. E aqui, ó. É o lugar que tem esse lugar aqui de feira. É bem organizado. O centro aí é um Ceasa daqui, ó. Pela sempre de abastecimento. Tá? É bem bonito mesmo aqui, Barreiras. Tá aí. Tá de parabéns aqui o povo de Barreiras. A cidade muito bacana. Mais ou menos aí que nem a cidade lá de Luiz Eduardo Magalhães, também é uma cidade muito top. E o sinal ali tá fechado e vai demorar para abrir. Sinal abriu. Tem gente de cidade grande, né, Pedro? Hã? Assim, os não, tipos... mas ela não é pequenininha. Não, eu sei, assim... Bem organizada mesmo, bem top. Tem até pernambucanas. É, olha o tamanho da serra aí, ó. Olha aí. Aí. O pessoal tá... Quem mora aqui mora muito bem. Uma averiguada, uma passeada, mudar um pouco a rota, né?
porque é meio cabuloso. Sobre o Rio Grande, o pessoal pesca aqui. Olha lá, ó. Lava o cavalo, lava, toma banho, pesca. Lá. Aqui é o rio, faz tudo, né, Marreta? Ele tá dando um banho pra galera. E é isso aí, meus amigos. Espero que vocês tenham gostado aí, da gente ter mostrado aí um pouco de Barreiras, cidade de Barreiras aqui na Bahia. Muito linda mesmo, tá? E lá na beirada, lá na rodovia, vocês sabem que tem bastante pousada, né? Aqui é praticamente um lugar quase que turístico, né, Fred? Aí. Bora, bora. Demos uma parada aqui, né, Pedro? Vocês estão vendo, o almoço aqui hoje está sendo especial. Olha aqui, ó. Bisteca. Uma linguiça ali que o Marreto lembrou de última acabou hora. Porque não é mas, bem. Marreto, não é bem um churrasco hoje, né? Não, é só fazer. Não pode ser considerado um churrasco, tá? Eu tô fazendo aqui um arroz. Ali fiz aqui um vinagrete, ó. Um tomatinho. Tem aqui a bisteca. Marreto, que bisteca que é essa aqui? Do que é? A bisteca é de contra filé. É de contra filé? Gente, tá uma delícia, Marreto. Ali, ó. Você tá vendo ali a tábua ali, né? Significa que Marreto e eu já experimentamos. Tá uma delícia. E eu tô fazendo um arrozinho ali, ó. Escondidinho, porque o vento aqui hoje tá demais. Tô cozinhando uma batata aqui. Tá? Essa batata doce aqui. Se não servir pra comer agora, serve pra comer na janta. Né, Marreto? Merenda. Merenda. Eu comprei e tem que fazer. Compramos lá naquela barraca lá, né, mãe? Lá em Alagoas. Ali ah, não. Você, foi Alagoas? Foi, depois de São Sebastião. Tá? E é isso aí. Aqui a equipe tá desse jeito aqui hoje. A gente vai fazer esse almoço aqui, ó. Vocês estão vendo uma cervejinha aqui, mas é sem álcool, tá? Sem álcool de tudo. Zero de álcool. Tá? Olha aqui, ó. Pá, pá, pá. Onde que marca aqui, Pre? Já em cima. 00. Ah, tá, 00, tá? Porque com álcool não pode, não pode, não pode. E é assim, dia dos pais hoje aqui, então. A nossa filha, graças a Deus, tá lá com, né, os pais do Leandro, né, mãe? Tá lá com todos? Tá lá. Rapaz, tem uma festa lá, molecada, que você nem acredita. Tá. Nossa Senhora, né, com os primos lá. Tá bom demais. É isso aí, vou mostrar aqui pra vocês. É aqui que a gente abastece também, tá? A gente ativa muito pernoite aqui, abastece aqui e por aqui a gente fica. E hoje o almoço aqui, ó, tá sendo aqui, tá? Um almoço aqui muito top mesmo. Bacana, joia. E é isso aí. Espero que o dia dos pais de vocês também tenha tá sendo bom, né? Quando vocês verem esse vídeo aqui, o dia dos pais já foi. Mas eu espero que vocês também tenham um dia dos pais aí fabuloso, né? Marreto, será que quem tem mais filho, maior é o dia dos pais? Como é que é? Ah, que é dessa mãe. É do... Mas a comemoração é maior, né, mãe? Hã? É. Pai do Marrento, vou falar uma coisa pra vocês, pai do Marrento adorava quando ia os meninos lá, né, Marrento? Uhum. É, no caso, quando os meninos iam pra lá, os quatro, nossa, de vez em quando a gente reunia lá, na Rubinéia, era muito top. Bom, quanto a meu pai, né, eu perdi meu pai, eu tinha 16 anos, então eu era muito nova, não deu tempo de eu curtir essa coisa de ser adulta, né, de ter um pai, mas é muito bacana. Você imagina, Marrento, tem gente aí da sua idade que tem pai, você imagina... Não, não vá longe. Nosso amigo Everton lá, né, com a mãe dele, né? Mãe e pai, né, gente? É top. Não é bacana, mãe? Sentar assim com o pai da gente, com a mãe da gente e conversar assim de um igual para igual, mãe? Não é? Bom demais. Bom demais, né? É isso aí, meus amigos. Né? Pai e mãe é bom demais. Dá conta. E quem não tem, fica as lembranças, né? Tem que ficar as lembranças boas, porque lembrança é o que a gente mais tem, graças a Deus. Lembranças boas, muito boas. Né? Até saudade da sua, de quando a gente era criança, a gente tem, pra falar a pura verdade. É isso aí, tá aí, ó. Pois tem um ou não tem, Marreto? Pois um Marreto. Na teu pai sabia bater? Hã? Teu pai sabia bater? Quem sabia bater era o papai. Mas, Marreto, vamos falar a verdade. Os pais, eles batiam mas, pra educar, mas com amor, né, cara? Ah, mas não tem jeito de bater com amor, gente. Tem sim, tá? Tinha um lugarzinho certo pra isso. Eu acho que o papai nunca errou quando ele bateu pra educar. Não é? Bater não é violência, tá? Porque tem, às vezes, é necessário, né, mãe? Papai é educado. Aí, ó. É necessário, tá?
E é por isso que a gente tem assim, às vezes, né, quando é criança tem a bundinha assim mais gorda, é lugar de levar umas parmadas, né, mãe? É pra isso. É bom demais. É bom demais. E bora lá, mãe, picar aqui essa carne aqui pra nós. E eu vou ver que o arroz tá pronto ali. E olha, essa gordura, gente. Não, não vou comer essa gordura. Nossa não. Senhora, pensa num goiano que era meu pai que gostava de uma gordura dessa, Marrento. Ah, é. Pensa. Olha. Ah, é. Ah, é. Tá aí, gente. Tá ah, sendo assim, tá? Que delícia. Muito top mesmo. Top, top. Bora, bora. Churrasqueira aqui, ó. Não tem sossego, tá? Aí, ó. É um sono, é picando carne. Eu tô me sentindo num rodízio, não é? Hoje é dia dos pais. Que sai nossa, tá? Não. Olha. Uma delícia, tá? Uma delícia mesmo. Francamente. Vocês não têm noção. Né? Tudo aqui muito simples, tá? Mas é top demais. Top demais. Tô simplesmente, tô amando. Amando. Aqui tá ventando, mas hoje não tá nem aí com vento, tá? Nem aí com vento. Né, mãe? Olha não. Lá. Se for esperar não ter vento nessa época agora, não come, né? Come não. Olha lá, que delícia. Olha. Tá? E tá sendo assim. Olha. Muito bacana mesmo. Limãozinho, limãozinho, olha lá. Hã? Que chique. Fala a verdade, isso aqui é ou não é uma churrascaria? É isso aí. Bora, bora. É isso aí, meus amigos, ó. Almoçamos, já tá tudo certo. E agora a gente vai lá abastecer, tá? E eu fiquei aqui pra fazer esse vídeo aqui pra vocês. Bora lá. Ó, a gente vai dar a volta lá e vai abastecer, tá? Uma coisa que eu quero falar pra vocês, enquanto a gente tá indo ali, é o seguinte. Hoje a gente tá calmo, hoje a gente não tá coisado. Portanto, no dia que você estiver vendo esse vídeo, né? No dia de hoje, no domingo, dia dos pais, vocês não vai ver o marrento coisado. Não vai ver o marrento coisado, porque o marrento não tá coisado. Então, meus amigos, o que eu quero dizer pra vocês é que aqui eu mostro mesmo a realidade nossa, o que tá acontecendo. Porque toda hora, o meu vídeo não é um vídeo de 10, 20 minutos, 15 minutos emendado. São sequências de vídeos, tá? O nosso dia a dia. Toda hora, todo momento eu tô com o celular na mão. Então não tem como eu fazer vídeo só do marrento feliz, só do marrento rindo, só do marrento alegre, só do marrento contando caos, tá? Tem hora que o marrento tá coisado. E o dia que o marrento tá coisado, não tem jeito de aparecer no vídeo o marrento, um menino animado, alegre, contador de caos, tá? Marrento é muito autêntico. Ele não finge, não finge. O marrento é assim, desse jeitinho, tá? Então tá aí, explicando pra vocês como é que funciona aí as minhas gravações dos meus vídeos. São toda hora, todo momento, eu tô com o telefone na mão. Eu não faço um vídeo só de 10, 15 minutos, tá? Então por isso que é aqui, é a nossa realidade. E do jeito que o marrento tá, é o jeito que vai sair nos vídeos, tá? Muitas vezes o marrento tá coisado, tá tudo, tá zangado, às vezes ele tá calado, às vezes ele tá falando mal da rodovia, falando mal de alguma coisa, falando da falta de educação de pessoas, né? Na estrada, isso tudo, tudo eu mostro pra vocês, tá? Tá aí. Tá lá, agora nós vamos abastecer, encher os corotes e seguir a viagem. Bacana, joia. Bora, bora.